Titan 160 passando com kit Athlon e cano Dory. Já é braba por natureza, agora então impõe respeito por onde passa. Estilo, potência e atitude em duas rodas. Mas até as brabas precisam de cuidado. O cliente nos trouxe o painel da sua Titan 160, com o visor completamente amarelo. Não dava para enxergar nada, nem combustível, nem velocidade. Só frustração. Partimos para a abertura cuidadosa do painel. Em seguida, dessoldamos o display para entender o real estado da peça. E olha como ele estava. Totalmente danificado, sem chances de continuar. Agora segura esse aqui. Display novinho, pronto para mais muitos quilômetros de estrada. Claro, aplicamos nossa proteção especial contra a oxidação, pensando sempre no futuro da sua moto. E esse é o resultado final. Painel 100% funcional, com garantia, quilometragem original preservada e visual de respeito. Painel em dia não é só para ficar bonito, é para rodar tranquilo.